Olá, meu nome é Alessia, sou aluna de graduação do curso de farmácia da Universidade Federal da Bahia, campus Anísio Teixeira, Vitória da Conquista. Sou bolsista PIBIC e hoje vou apresentar o projeto intitulado Determinação de Molibdênio em Amostras de Alimentos usando pré-concentração com sistema aquoso bifásico. Esse trabalho foi realizado sob orientação do professor Anderson Santos e tutora Gilaine Kais. Muitos metais, eles são importantes para o funcionamento ideal do organismo humano, sendo muito deles adquiridos por meio da alimentação. O molibdênio, que pode ser encontrado no leite, feijão e ervilhas, quando consumido em quantidades mínimas, contribui para a saúde humana, atuando no melhor funcionamento do fígado e rins, na eliminação de toxinas e ação anti-inflamatória. Contudo, assim como outros metais, o molibdênio pode ser tóxico ao organismo em doses elevadas. Pode promover o aumento da concentração de ácido úrico no sangue e dores articulares. Sendo assim, é imprescindível sua determinação e detecção com metodologia analítica de pré-concentração, que visa maior sensibilidade do analito. Logo, esse projeto tem como objetivo desenvolver uma metodologia analítica para a determinação de molibdênio em alimentos, tendo como base a pré-concentração do sistema aquoso bifásico e a leitura por espectrofotômetro de absorção atômica com chama. Nesse trabalho, o sistema aquoso bifásico foi formado por uma mistura de soluções aquosas de um polímero e um sal, sendo eles solúveis em água, mas imiscíveis entre si, o que permite a separação das fases, sendo a fase superior enriquecida com polímero, na qual foi definida a concentração do analito de interesse para melhor análise, já a fase inferior enriquecida com sal. A formação espontânea dessas duas fases, ela depende de determinadas condições termodinâmicas, por isso foi imprescindível definir condições como fase específica de temperatura, pH e concentrações de compostos para a formação espontânea das duas fases e otimização do processo. Na figura 1 é demonstrado um exemplo do sistema aquoso bifásico. Para a formação do sistema aquoso bifásico, foi utilizado como base dados da porcentagem de extração, levando em conta a primeira linha de amarração dessa tabela, de 43,46, na temperatura de 298,15 Kelvin. Nessa tabela, ela é de um artigo que estudou algumas linhas de amarração do polímero e do sal que utilizamos. Bem, como metodologia, esse sistema aquoso bifásico foi preparado em um tubo de ensaio de 15 ml, foi adicionado 1 grama da solução de polietileno glicol 400 a 42,99%, contendo a 8-hidroxiquinolina como agente complexante. Foram diluídos em água com pH ajustado de 4,75, mais a adição de 0,014 gramas da solução de molibdênio. Durante 10 minutos, essa mistura foi reservada para melhor complexação do polímero com metal e, posteriormente, foi adicionado sulfato de amônio a 35,98% em proporção de massa de 13 gramas. Foi realizada uma agitação manual, sendo possível já a observação inicial da separação de fases, como observado na figura. Os tubos de ensaio, então, contendo as amostras, foram levados a uma centrífuga por 5 minutos, seguida de banho-maria por 24 horas. Em seguida, a fase superior foi recolhida e diluída com um fator de 2 vezes com água, na forma que foi determinado, assim, a concentração de molibdênio após a extração, usando a espectrometria de absorção atômica com chama. Nessa figura, é possível observar um esquema com todas as etapas da metodologia desenvolvida. Durante a realização do projeto, foi possível avaliar parâmetros analíticos e determinar suas melhores faixas de atuação de forma univariada. No caso do pH, foi avaliado de 3 a 5, e o pH de 4,75 foi o que apresentou maior porcentagem de extração, sendo escolhido para os experimentos. O tempo de reação, ele foi avaliado deixando o metal em contato com o polímero antes da adição da solução de sal. Foi estudado o tempo de 0 a 30 minutos, onde o tempo de 10 minutos foi suficiente para a formação do complexo, como mostrado no gráfico. Foi realizado também testes com diversos complexantes e a 8-hidroxiquinolina foi o que formou o complexo com o analito. A concentração do complexante ela foi avaliada na faixa de 0,1 a 0,5. A concentração de 0,1 ela era insuficiente para complexar todo o analito disponível e concentrações acima de 0,5 elas não foram testadas porque o complexante já não solubilizava completamente, como mostrado no gráfico. O tempo de centrifugação, ele foi avaliado no intuito de verificar se haveria melhora no tempo de separação das fases. Foi avaliado 2 minutos, 5 minutos e 8 minutos a rotação de 4.000 RPM, sendo satisfatório a partir de 5 minutos. Já o tempo de banho-maria foi mantido em 24 horas para garantir que o equilíbrio de fases fosse estabelecido e que a extração fosse completa. O ajuste e a otimização desses fatores eles são responsáveis para a eficiência da divisão de fases, também para a concentração e extração dos íons metálicos na fase superior do sistema.
Com isso, podemos concluir que foi possível utilizar o sistema COSO bifásico para pré-concentrar o molibdênio na fase superior com o uso de complexante. Além disso, após o estudo dessas diversas variáveis, foi possível otimizar parcialmente o método avaliado, já que passos que não interfeririam na leitura da amostra foram eliminados. Logo, o método ele apresenta versatilidade para aplicações analíticas. Bem, eu agradeço a atenção e a oportunidade de participar do Congresso UFBA, e aqui estão minhas referências.